things I say don't mean a thing to you. Doesn't seem to be a way to get a word in with you. Nothing seems podem to até change, tentar copiar, mas derreta. Isso aqui é CD ao vivo, paredão nervoso de Imperatriz Maranhão. Pra pedal do Ricardo, nervosinho, aumenta o som, pai. Vida! O bagulho tá bom. Isso aqui é CDA.